Welcome! You are in the Fast Game! E hoje, campeãs de bateria, duelo de gigantes, revanche na medicina uberabense e outras finais do dia. Vamos falar de uma galera que sabe fazer barulho. Na tarde de ontem, 10 baterias se enfrentaram para saber quem tem o melhor batuque. E o duelo foi decidido no detalhe. A bateria Charanga ficou em primeiro lugar, mostrou que sabe fazer show no duelo e também nas arquibancadas das quadras. A Copa Interatlética está chegando ao fim, mas ainda tem muita decisão para acontecer. Na briga pelo título, duas gigantes se enfrentam em 3 finais. A estreante na primeira divisão, UFSCar, briga pelo título direto contra a Engenharia UFO, atual campeã geral. E aí, quem vai levar a melhor? E os Mediciners estão gerando pauta para a gente, viu? Se liga nisso aqui. Em todos os duelos da CIA entre Medicina UFTM e Medicina UNIUB, a UFTM levou todas. Simplesmente se vingou de 2019. E Engenharia UFTM, hein, galera? Lá na CIA de 2017, por pouco que os caras não levaram o título de campeã geral. Foram somente 4 pontos de diferença. Agora, em 2022, nem sequer os caras chegaram a uma final de decisão. O que tá acontecendo com a integrada, poxa? E tá vendo esse troféu aqui? Quem pode segurar nele é só chefe de estado, campeões da CIA e funcionários da XP. A partir das 8 horas da noite, direto da arena, você vai saber quem vai levantar esse troféu. Agora, eu me despeço do estúdio e vou levar essa belezinha direto pro SEA World.